É Natal, e por esse mundo, quantos corações sem esperança, quantas lágrimas rolando num rostinho de criança. Quanta criança descalça, rotinha, magra faminta, apelando para o mundo, na rua, estende a mãozita. Ah, se eu fosse poderosa, bem mais que conseguia descer, não haveria no mundo uma criança a sofrer. Por isso, meu bom Jesus, quando o sino badalar, vou fazer uma oração, tua imagem adorar. Pedirei paz para o mundo, muito amor para os pequeninos, alegria para os que choram e pão para os pobrezinhos. E ajudando os que sofrem, a cada um dando a mão, passaremos um Natal com mais paz no coração. Eu queria ser Pai Natal.